Bom, atualmente, o ponto de saída para mim custa, me sente em piscar. Se sente em piscar, um tem trabalho, um tem comida, um tem senta, direita, de uma mesa para criar uma família. Deus piscar. Depois chega a piscar, me se põe bui, que custa aí. E bui não tem duas funções, e piscador não está mais piscar, nós não temos três aí. De outro lado, tá, como está aqui, o piscador não foi riba ref, para proteger o ref, não vai piscar para fora do ref. Roupa importante. Isso aí tem um laço de trabalho com nossa direita, com o Naturfons, com o Piscinapa, com a nossa ajuda, cuida nos meio ambiente. Nós temos que cuidar. Então, nós temos um laço de trabalho tremendo, excepcional com o Sinapa, tanto Dean, Judith Ramen, tudo e outro. Nós temos um diretor novo na Sinapa, agora aqui, Cali, tremendo. Nós temos que demonstrar que o traunto para lograr mais. Para trabalhar mais leu também. Pois de quadro aí, nós sigue enfocar em parte de com o governo, com o piscabom, com a mesma direção. Então, para bem back, ele me pergunta, é prioridade, não? Sim, é festa, está um, é roupa importante, mas a troca é slipway, é o afro de piscabom, é facilidade, não? Para com a pesqueria de sua totalidade. Nós temos, te amo, bicho, agora aqui, ainda recebi um slipway profissional, de maneira que eu posso subir para a moto rápido. Se vem uma calamidade, problema, riba la manco, gostei, como se posso subir para a moto rápido. Eu slipei na lagoon. Nós mencionamos diferente viagem. Se um gosto passa para ir para o bandeiro, tem um que sai com o boto, feio de praia, para passar a ronda, 2 horas, né? Agora vou chegar lá, vou chegar lá. Então, slipei na lagoon, está muito importante, então, é uma prioridade. O mestre vem um slipei, de maneira que o help diz, não? Parte de mudança, seja com a polícia, seja com o nosso incitro muito pronto na bandeira, quando a pouco é na moto, vai e chega a missora, caminho com o mestre de mudança.